Olá, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Mais uma vez, bom ter você por aqui. Estamos aqui com um projeto para a gente fazer. Nesse vídeo, já cortamos as madeiras aqui. Aparelhamos, agora nós vamos fazer um trabalho que vamos usar somente a serra meia esquadria. Nós já adiantamos e já deixamos as madeiras aqui todas aparelhadas. Então, esses são sarrafos aqui de 10 por 10 centímetros. E essas aqui são de 12,8 por 3,5 centímetros. São cinco tipos de madeira. Esse sarrafo aqui é de faveira, angico branco. Aqui nós temos caviúna, sucupira, cedro rosa. E aqui esse sarrafo de pé. E já preparamos aqui esse pedaço de compensado. Pintamos de preto aqui porque estava um pouco mofo, né, embolorado. Então, é um projeto que requer cortes bem precisos. Acredito que você vai gostar, né, de ver esse projeto aqui pronto, porque eu estou com a ideia em mente e agora nós vamos colocar em prática. E para isso nós vamos usar essa preciosidade aqui, ó, que é essa serra meia esquadria da Bosch. E a referência do modelo dela é a GCM 18V305 GDC. Faz parte, né, da linha biturbo da Bosch. Então, para não prolongar muito, eu quero apenas apresentar ela aqui para você, né, falar aqui alguns detalhes, porque ainda é uma novidade aqui no Brasil. Ainda não vi nenhum vídeo nacional, né, falando dessa máquina. A bateria recomendada para ela é a Procore de 12, mas a gente pode usar qualquer bateria 18 volts também da Bosch. Então, mesmo que a recomendada é essa Procore aqui de 12 ampere, eu posso usar uma bateria comum da Bosch de 2 ampere, que eu vou conseguir ligar ela. Então, a gente pode usar a Procore de 4, de 8 também. Mas é recomendado pela Bosch usar a Procore de 12 ampere, porque uma ferramenta de corte requer mais força, né, mais energia para fazer o trabalho e ter um melhor desempenho e tempo de uso e ter acesso ao máximo das funções que a ferramenta tem a oferecer, inclusive a função biturbo, que é a gente fazer cortes com ela como se fosse uma ferramenta com fio, né, com a mesma força, com a mesma precisão. Ela também tem o sistema de conectividade. Aqui ao lado do punho a gente tem onde coloca o chip, para ter acesso, né, através do aplicativo da Bosch, a configurações e também algumas informações aqui da ferramenta. E aqui, ó, essa parte preta é onde fica o motor, que além de biturbo, ele também é brushless, né, sem escova de carvão. Pressionando de leve aqui o gatilho, já acende o painel verde aqui das configurações. Aqui ela tem uma velocidade, né? Velocidade 1, a gente pode colocar na 2, velocidade 3. De acordo com a madeira, a gente vai usando uma maior rotação, né, que requer mais força. Isso até economiza a bateria. E aqui a gente tem aqui, ó, as informações da bateria. O interessante também é que se estiver o painel todo verde, quer dizer que está tudo ok. Se ele estiver laranja, amarelo, quer dizer atenção. E se estiver vermelho, quer dizer que a ferramenta está bem aquecida, né? Então é melhor dar uma pausa, ver o que está acontecendo. Então é bem interessante a gente ter esse controle aqui de velocidade, de rotação, porque por ela ser a bateria, a gente economiza, né, a carga da bateria de acordo com a madeira que a gente for cortar. Não precisa usar toda a força para cortar um pinus, um MDF, um compensado. Então a gente consegue regular, né, de acordo aí com a madeira que a gente for cortar. Já uma madeira mais dura, a gente já usa uma rotação mais forte, né? Então, muito interessante a gente ter acesso nessa possibilidade de administrar essa força que a ferramenta tem. Ela tem 2.000 volts de potência com a bateria de 12 Procore. Então, é muita força para um motor a bateria. E a área de corte aqui é 40 centímetros. Então, é uma boa área de corte. Esse braço telescópico aqui é um charme, né? Ele desliza muito suave. A gente pode deixar ele fixo aqui caso a gente queira fazer algum trabalho usando somente a área aqui do batente. Esse batente aqui a gente regula, né, de acordo com a necessidade do trabalho, o ângulo.
Aqui a gente tem todos os manípulos, né, para fazer movimento tanto da mesa, né, de acordo com o ângulo aí que a gente preferir. Tem até algumas marcações aqui já definidas. À direita a gente consegue o ângulo até de 60 graus e à esquerda a gente consegue o ângulo até de 50 graus. Para inclinar o disco é só a gente soltar essa alavanca aqui. Então, tendo soltado aqui, a gente consegue fazer a inclinação, né, 45 graus. Aqui, ó, tem uma travinha que a gente define para 22.5. Então, com essa chave agora a gente aciona ela para liberar a inclinação para o lado R. Para o L a gente consegue até 47 graus. E aqui 45. Então é só fazer a inclinação. Então travou novamente 90 graus. É só travar novamente aqui a alavanca. Bom, gente, eu posso dizer que essa é uma ferramenta que a gente teria muita coisa para falar aqui. Vários detalhes, né, que a gente poderia abordar. Mas nós vamos ter que fazer esse projeto. Tem aqui o saquinho, um coletor de pó. Vamos fazer uns cortes usando ele e vamos fazer uns cortes sem ele e outros usando o aspirador. É um aspirador a bateria também que a gente tem aqui da Bosch. Então, para finalizar, para a gente já ir para os cortes aqui, o disco dela, essa linha de disco azul da Bosch é excelente, né? Tem até aqui o desenho da bateria, ó, já indicando que ele é um disco próprio para ser usado com essa serra bateria. Enfim, é uma ferramenta incrível, né? Essa linha biturbo da Bosch realmente é uma grande inovação. Então é o que a gente tem de melhor hoje, né? Se tratando de ferramentas a bateria, com toda essa tecnologia que acompanha essa ferramenta. Mas agora nós vamos para o projeto. Se você tem alguma dúvida, né, deixe nos comentários. Ou até mesmo acesse o site da Bosch para mais detalhes, mais informação. E tudo isso que a gente pode aproveitar, né, pode ter numa ferramenta como essa, essas vantagens, né, que ajuda bastante. Tudo isso se resume, é claro, no corte da madeira, que é isso que nós vamos fazer agora. Né, vamos ver a precisão dela, que é uma coisa que me chamou muito a atenção. Ela é muito precisa. Então vamos lá fazer esse projeto que vai ficar bem interessante. Então essa parte aqui, ó, essa parte preta, esse compensado, nós vamos fazer um corte agora 45 graus. Então ele vai encaixar aqui nesse rasgo que nós já fizemos, um rebaixo aqui de 1 centímetro. Então ele está bem justo aqui. E agora vamos fazer o corte aqui de 45 graus. E essa parte aqui depois vai ser preenchida com essas madeiras aqui, né? Essa parte aqui vai ser a parte de cima, aqui a parte de baixo. Vamos ver a bateria aqui para a gente conferir depois. Então 100% carregada. Então nós vamos aumentar aqui a base, né, a área de trabalho. Então a gente solta aqui para aumentar a extensão da mesa. Vamos acertar essa ponta aqui primeiro. Então lembrando que aqui é uma sucupira, ela mede 10 por 10. Cortei aqui na velocidade 1. Então essa precisão é devido ao giro perfeito do disco, né? Sem nenhum empeno, sem nenhum jogo. Então por isso esse corte aqui tão limpo, tão perfeito.
Agora nós vamos fazer aqui os cortes em 45 graus, depois a gente corta os toquinhos. Mas a precisão dessa ferramenta aqui é realmente incrível. Ela é muito precisa, o corte sai bem limpo, bem alinhado. Prontinho. Então, usando aqui o saquinho coletor de pó, ficou dividido aqui, uma parte ficou na bancada, mas a maioria ficou aqui. Agora nós vamos usar o aspirador, vamos acoplar ele aqui para a gente fazer mais cortes.
Aqui a mesinha já está montada. Nós vamos fazer um lixamento e já vamos montar, colocar aqui os toquinhos. Então todos os cortes já foi feito e vamos ver quanto a gente gastou da bateria. Então tá aí, gastamos aqui a média de 60% da carga da bateria para fazer todos os cortes. Então foi bastante corte, a gente usou aqui a bateria Procore de 12. Então já adiantamos aqui, fizemos o lixamento, agora nós vamos montar aqui os toquinhos. E aqui ó, foi o que sobrou das madeiras que a gente utilizou. Então vamos lá, para enfeitar um pouco aqui e para ficar bem justinho, nós vamos usar aqui esses 4 filetinhos de vinhático, de mais ou menos 1,5 a 2 milímetros cada um. E aqui ó, vamos colocar, começar com uma madeira de acordo com os pés aqui nos cantos. Então aqui IP, caviúna e cedro. Aqui. Então agora é só usar aqui a criatividade, né, e montar da forma que você quiser. Nós vamos intercalando aqui uma de uma, outra de outra. Aí vai de acordo a preferência, né, a forma que cada um vai fazer, a madeira que vai usar. Tá vendo? Ficou bem justinho aqui. Pronto, peça montada, concluída aqui. Você pode usar o acabamento aí da sua preferência, né? Se você desejar copiar essa ideia. No mais aqui, a gente pode colocar de acordo as madeiras que a gente estiver usando, o tamanho de cada uma, pode ser uns toquinhos maiores, uns menores. Então as medidas aqui ficou com 60 por 60 de largura e 73 de altura. Então pode ser usado como uma mesa de canto, uma mesa de centro, uma mesinha para colocar livros. No meu caso aqui eu vou colocar uma gravadora laser, que em breve vocês vão ver a gente montando ela aqui. Então tá aí uma ideia simples, né, mas bem interessante para você fazer aí na sua oficina. Então falando aqui da máquina, eu achei uma ferramenta incrível, né, além dela ter toda essa tecnologia que a gente mostrou para você. Ela tem um corte muito preciso, um corte limpo. Então a gente cortou vários toquinhos como esse aqui, como você pode ver, bem alinhado, corte bem limpo. Então tudo isso também é devido ao disco ser de muita qualidade. A gente conseguiu fazer cortes perfeitos como esse aqui. Sem falar que é uma ferramenta que tem bastante força. Então vocês vão ver muito a gente usando ela aí, principalmente nos trabalhos lá na roça, né, que a gente pode, é uma vantagem da gente ter uma ferramenta com essa potência, sendo a bateria, que dá pra gente levar para qualquer lugar, né, fazer trabalhos aí ao ar livre, sem estar dependendo de fio. Lembrando que para a gente ter a potência máxima dela, é necessário que a gente use a bateria Procore de 12 A.
Então é isso, espero que você tenha gostado desse projeto, né, da ideia desse projeto e também de ter conhecido aqui essa incrível ferramenta, né, que é essa serra, né, da linha Biturbo da Bosch. Então lembrando que a Bosch ainda continua com a promoção, né, da Copa do Mundo, onde você pode cadastrar no site e na compra de R$150 em compra de ferramentas, acessório, você pode concorrer a vários prêmios. Então vou deixar o link aí na descrição. Muito obrigado, espero que você tenha gostado de mais esse vídeo, mais esse projeto, né, acompanhado aqui dessa apresentação da ferramenta. Um grande abraço, fiquem todos com Deus e até nosso próximo vídeo, se Deus quiser.